Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. E o jogo já começou. Mbappé vai mandar pro gol! Que beleza! Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. O Mendy. Camavinga. Recebe Valverde. Brahim Dias. Messi. Recebeu em boa posição. Mandou a bola direto para o ataque. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou impedimento. Nacho. O Bellingham. Agora a vez de Rodrigo. Recebe Messi. Mbappé. Mandou dali mesmo. Ele tá desesperado para mexer no placar. Dessa vez não deu. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades, o gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Olha só, que grande! Mandou a bomba! Gol! Barcelona inaugura o marcador. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Com tanta moleza, é claro que ele não ia desperdiçar. É gol. Eles conseguiram sair na frente. É, não tem como isso não mudar totalmente o jogo. Vamos ver como é que vai ser a reação deles. Neymar. Kroos. E o time consegue conter o avanço do adversário. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. Olha a bomba! Outra chance. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Kroos. Mandou a bola pro ataque. Zico.
Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Apitou ali o juiz. Falta marcada. O passe não foi bom. A metida de bola. A posição é boa. Chegou na hora certa. A metida de bola para frente. Está tentando chegar à linha de fundo. Recebeu a bola. Mbappé. Boa defesa do goleiro. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. Escanteio, é o segundo da partida. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Messi bateu muito curto o escanteio. Vem a batida! Está terminado o primeiro tempo. Foi um início de jogo cauteloso de ambas as partes. Os dois times buscaram abrir o placar, mas só um teve a capacidade de chegar ao gol. Mauro, você teria algum comentário aí a fazer sobre este primeiro tempo? O time mereceu essa vantagem inicial porque buscou mais o gol, finalizou mais vezes que o adversário. Agora a questão é saber se na segunda etapa conseguem manter o mesmo pique, o mesmo ritmo. 1-0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Substitution in progress. A bola rola de novo. O Barcelona vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Agora é com o Messi. Tem chance de finalizar. Chutou! Boa defesa! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. E lá vem eles para bater outro escanteio. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Lá vem a batida! Recebe som! Que foguete! Neymar está impedido. Bandeira marcou. Barcelona voltou diferente. Teve substituição no intervalo. Será que vai mudar a abordagem também? É um bom momento para fazer alteração, claro, mas tem que ver se isso tem implicações no sistema, se vai mudar o time para melhor. Bellingham. Zico fez o lançamento para frente. Que boa jogada! A batida! Vai entrar! O time vai ampliando a vantagem. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Agora são dois de um lado e nada do outro. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro. Olha a chance! Gol! Ele tem a chance e não perdoa. Esse é para deixar a partida ainda mais disputada.
Que bela jogada, hein, Mauro? Milton, os caras souberam construir o gol muito bem. Conseguiram achar o espaço que o atacante precisava e o resultado foi o óbvio. Gol. A desvantagem agora é só de um golzinho. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Olha que antecipação, hein? Agora a vez de Rodrigo. A defesa está muito bem montada, vai ser difícil entrar por ali. Son ficou ali na esquerda, procurando alguém. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Cross. Ô Mauro, agora o jogo é outro, né? A coisa certamente vai esquentar. É isso, Milton. O próximo gol que sair pode ser a pá de cal ou pode até levar a uma virada espetacular. Marquinhos. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Ninguém segura, onde é que ele vai para... Chutou! Eles não aprendem, hein? Outro impedimento marcado ali pelo Bandeira. Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. Agora é com Neymar. Neymar foi pego ali em impedimento. Chance para Brahim Dias. Meteu ali por entre os adversários. Belo passe, dominou. Retomou imediatamente. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Rodrigo. Coming on to replace him is number 14, Hosselu. Olha o lançamento. Vem a batida! Seria maravilhoso! O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Substitution on the field. Number 12. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? E o cara precisava sair. Meteu a bola para frente. A reação foi rápida. Messi. Boa chance de contragolpe. Son. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. Lá vem o tiro. Modric. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Zico. Bola lançada para Son. Acabou. Fim de jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O Barcelona entrou em campo para vencer desde o início do jogo. O clássico é assim. Acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo e com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.